É tu, Maria Cota. Eu vou Esquece pegar. logo para o gajo. Relaxa, relaxa. É Peraí, tu, Maria. mamãe, tô te pegando. Relaxa. Ai, pô, liga o Maria. Ai, tu fala, tu não pode ter espiado. Ai, Maria, Será que galera. uma onda eu vou pegar? É tu, vixe. Oh. Vixe, mama, cago o galho. Tá do brocote, tu. É tu. Dá, bravo, Maria. Ai, pá, ai, pá. Ai, Maria, bravo. Dá. Dego, pô, sem ele, Maria. Dá, ai. Cadê a cota, tu, Maria? É tu, cota, tu, Dego. Fala-me ali, Dego, galho, né? É uma cota. É tu. Ai, Maria. Ai, Dego, ele cota, tu. Dá? Dá.